Toda mudança traz oportunidades e desafios, e a aceleração da automação e da robótica não é diferente. Do ponto de vista das empresas, a grande oportunidade é um aumento de eficiência nos processos, uma redução de custos, uma redução do número de erros que acontece ao longo dos processos. Só que tudo isso não acontece sozinho. Tecnologia é fantástico, só que isso não significa que ela não precisa mais dos colaboradores. Ao contrário, ela precisa de colaboradores capazes de lidar com as novas tecnologias, capazes de ver os potenciais das novas tecnologias e transformar esses potenciais em realidade. Então, o que isso significa do ponto de vista das empresas, e aí, por consequência, também do ponto de vista de qualquer um que trabalha em uma empresa, é uma necessidade de gente que entenda melhor o que está acontecendo. Primeiro, diretamente, qual é a tecnologia, o que ela faz, o que ela pode fazer, como ela faz, como ela pode ser melhor usada. Mas, em segundo lugar, olhar melhor para o que eu chamaria da grande transformação que está acontecendo. É como essa mudança se insere dentro não só do que está sendo transformado na empresa, mas do que está sendo transformado no mercado, na vida. Porque a automação também está mudando a forma como as pessoas vivem, a forma como as pessoas consomem, o que as pessoas esperam, tanto de produtos quanto de serviços, e isso tem que ser levado em consideração. Então, o um grande resumo que eu diria é que o desafio para as empresas é encontrar gente que seja capaz de entender tudo isso. O desafio para as pessoas, para os trabalhadores, é exatamente continuar acompanhando essa transformação para que eles se tornem cada vez mais valiosos e não ao contrário, para que eles acabem sendo substituídos nesse processo de transformação que, sem dúvida, não só já é acelerado hoje, mas tem tudo para se acelerar mais ao longo dos próximos vários anos, nessa década e nas próximas.